Fala aí, pessoal, beleza? Bem-vindo a mais vídeo, guys. Estamos hoje mais um dia. Lembrando a vocês, novo código ativo aí do mês de dezembro. Código amigo, pessoal, não é 10 friend, beleza? 9 friend e amigo são os códigos aí de especial de Natal. Lembrando que dia 20 começa as entregas. Temos aqui hoje $924. E bora lá, pode fazer o formulário aí. Lembrando que é ilimitado e tem bastante brindes especiais, cara. Manos, hoje temos aqui na semana das Sport Event Week. E hoje a gente vai testar a caixinha da FIFA World Cup. Vamos abrir $900 dela e vamos ver o que a gente consegue ganhar na caixinha da Copa do Mundo. Bora lá. Tem várias Copas do Mundo de vários esportes aqui, só que a gente vai ficar dando futebol, claro, né? E lembrando, nunca é recomendado você abrir todo o seu saldo em uma caixa só. A chance de você sair no prejuízo é grande fazendo isso. Pega seu saldo e abra em várias caixas. Quanto mais caixa abrir, mais chance de profitar você tem. Porém, a gente vai tentar aqui desse jeito louco para testar a caixa, que é essa série aqui que eu tô fazendo, beleza? Então vamos ver aí o que vem pra gente nesses $900 aí. Se a gente tirar 680 ali por aí, tirando os 40% já paga. Vamos ver então. Ó, começamos uma cromática aqui. 68, cromática, né? Pagou. Como que é? Chromatic Aberration. O que que vem agora? Vem uma Hyper Beast, cartel, não, nada muito bom. Vamos 5. O que que vem agora? Glock. Bem ruim pra falar a verdade essa abertura aqui. Nenhuma pagou, bem ruim mesmo, perdemos $100. E vamos pra uma de 10 agora que vai $200. Cara, uma Fade, uma Eu Conta Jungle. Uma faquinha, qualquer faquinha dessa daqui é interessante. Não. Bem ruim pra falar a verdade, 95. Mais 10, bora lá. Bora lá, sem muita enrolação. Vai dessas 10 que vai vir pra faquinha. Nossa, bem ruim, mano. Nossa, 108, cara. Prejuízaço. Prejuízaço. Reprovada total. Vamos aqui abrir de. Perdemos metade do saldo, perdemos 400 ali, 60 e poucos dólares de prejuízo. Se for contar a questão do bônus, vamos abrir aqui de novo, cara. Vamos de novo, vendi tudo, vamos abrir de novo aqui. Mais 20 caixas essa daqui, não é possível que a gente... Hoje tá com muito azar, essa caixa tá bem ruim. Toda semana a gente testa as caixas aí. Nossa, tivesse ficado embaixo, tava tirado profit, cara. Não ficou, deu ruim. Vamos ver... Mais uma de 10. Nossa, horrível, horrível, horrível demais, horrível demais. Nossa, acho que não dá pra abrir nem. Dá pra abrir mais uma de 10. Cara, vamos lá, até o final. Vai que a gente dropa uma butterfly, recupera uma baioneta aqui interessante. Mais uma de 10. Cara. Um quad de 6, 170, não, mas não foi profit. Não foi profit. Veio uma faca agora. Agora deu uma recuperadinha. Beleza. Cara, sinceramente, essa caixa tá bem elas por elas. Tá vindo item caro. Tá vindo item caro sim, deu pra ver. Pegamos faca, pegamos um M4. Porém, ela não tá bem balanceada. Pra mim tem outras caixas, pelo mesmo valor, tem caixas bem melhor no site. Claro que eu posso ter tido azar, você pode abrir duas dela e ganhar uma faca, pode. Mas eu, sinceramente, não curti muito. Acho que não vale a pena abrir muitos delas, se for abrir uma ou duas. Vamos ver o seguinte, vamos gastar esse resto desse saldo aqui, cara, que a gente já ripou. Hoje foi feio, vamos gastar aqui na WinAlp e vai que vem. Hoje é tudo ou nada, bora lá. O vídeo testando a caixinha da FIFA não deu bom. Mas é aquilo, testando caixa assim, a gente não tá focando no profit, a gente tá focando em testar a caixa. Pra ver se vem algum item bom na caixa. A chance de sair no prejuízo nesse tipo de vídeo é grande. E o nosso objetivo é testar a caixa. Não é o profit aqui. Quando é pra tirar o profit, a gente não vai abrir o mesmo saldo toda a caixa. Isso daí é claro, né? E cara, veio uma. Olha lá, veio uma Alp. Olha lá, respeita. Respeita, filho. Mano, essa... Olha, tá 570, cara. Cara, no ripado a gente não vai sair. Ripado a gente não vai sair porque a caixinha de Alp salvou. Se vem mais uma, a gente sai no profit ainda. Difícil, mas quem sabe. É, não veio. Vou parar por aqui, cara, com uma Lightning Strike. Uma já tá ótimo. Vou dar um aprimoramento aqui de... Aqui de...
Tentar de 2 pra... Pra 200. Vamos ver aqui. De 2,50 pra 200, menos de 1%, quem sabe, né? Não veio. Mas, cara, basicamente é isso. Temos 43 bonus points aqui? Pera aí. 43 bonus points, dá pra gente abrir aqui uma Simple. S2... Shigyu, 5,80. E, pra finalizar, mais uma de Alp. Quem sabe com uma. É, só que não. Cara, esse foi o vídeo testando a caixinha da FIFA. Cara, caixinha dá pra... Pode ver, vem item raro sim, tá? Tá vindo item raro. Mas é questão que não sei se compensa tanto ela. Tem outras caixas mais baratas, do mesmo valor, que eu achei melhores. Porém, se quiser arriscar uma ou duas, compensa. Só não abre muita dela. Não sei se compensa abrir 10 não, beleza? É, esse foi o vídeo testando a caixinha da FIFA. É isso, comenta aí se tem alguma caixa que eu testo. É nóis, valeu.